A cidade com ele, Rodrigo Miranda, que está chegando por aqui. Fala, Rodrigo. Olá, Mário, muito bom dia para você, bom dia para todo mundo que está acompanhando a programação da Rádio Cidade. Foi destaque no Jornal da Cidade de hoje que a Secretaria Estadual de Saúde registrou mais um caso suspeito de hepatite aguda grave, de origem ainda desconhecida. Esse paciente é um adolescente de 14 anos e ele mora em Salgueiro. Com esse caso do sertão, já são dois em investigação. O primeiro suspeito de ter tido a doença é uma criança de um ano e que mora em Toritama, aqui pertinho da gente. O Ministério da Saúde já foi notificado sobre esses dois casos. Outro assunto do Jornal da Cidade foi que nos quatro primeiros meses do ano, houve um aumento de quase 46% no número de notificações de doenças como dengue, zika e chikungunya aqui no estado de Pernambuco, quando comparados com o ano anterior. Essas doenças são transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. Eu conversei com o gerente de vigilância das arboviroses da Secretaria Estadual de Saúde, o Paulino Albuquerque, que trouxe orientações para os nossos ouvintes. E para encerrar aqui a minha participação, para 83% dos bares e restaurantes do país, a inflação é o maior desafio deste ano. A pesquisa foi feita com 817 empresas de todo o Brasil, que representam cerca de 14 mil empreendimentos do setor de bares e restaurantes. Mário, volto com você, lembrando, claro, que o Jornal da Cidade vai ao ar diariamente a partir das 7 horas da manhã. Tá certo, Rodrigo. E lembrando que esse mês, né, você está só na bancada, né? Exatamente. Pelos próximos dias, estarei sozinho na bancada do Jornal da Cidade. Isso, Alaís Florencio está em férias. De Valeu, férias, Rodrigo. Aproveitando, dormindo... até mais tarde, né? Acordando mais tarde. E reclamando no Twitter, né? Eita, também, eita também. Geração para reclamar que só a peste no Twitter. Parece que tem um botão lá de reclamação. Valeu. É o tempo, é muito tempo sobrando, né? É, né? Valeu, Rodrigo. Um abraço. Valeu, um abraço para você também. Olha, vamos passar aqui no...